promulgada a proposta de emenda constitucional do senador Álvaro Dias, ou seja, aprovada em segundo turno a proposta de emenda constitucional do senador Álvaro Dias, nós teremos a instituição do voto aberto somente para uma espécie de voto aberto, a espécie da cassação de mandatos parlamentares. Então, nós teremos somente uma espécie e não o gênero de todas as modalidades de voto secreto que existe no âmbito do parlamento. Continua e não é prejudicada a proposta de emenda constitucional que está em trâmite, que está sendo debatida aqui no plenário do Senado. Não tendo acordo, nós votaremos o que for possível de acordo. Eu, particularmente, vou insistir e defenderei até o último instante a proposta originária que veio da Câmara, o fim do voto secreto em todas as modalidades.